Ciérrate. ¡Dale, Sandro! Jake, make it happen up there. Good job, Aaron. Yes, good job.
There you go, Lucas! Thank you.
You got speed. Yeah.
Have it. Let's go, guys! Let's back in the game! Let's go! Good run. Não volta. É aqui pra lá. Você tá jogando forward? Então é lá, ó. Ó, tem dois homens lá. É onde eles estão. Para aí, Leonardo, para aí. Leonardo, está muito perto dele. Good tie, good. Thank you.
It's about the fourth one, too. Espera na área, espera! Wait.
Léo, tá direitinho. É isso aí. Da próxima vez, ó, o goleiro sempre vai cair. Da próxima vez. Fica no meio dos dois. No meio dos dois. Aqui, ó.